saber que isso ia acontecer. Só você mesmo assim continuou cantando. Agora, você que será mamado, meu tambor. Deixa eu ver se eu às 3 horas da tarde, a polícia local de Sapucaí encontrou 3 corpos próximos ao chão. Pelo que foi identificado, Abraham, Henrique e Gabriel Roberto. De um dos corpos estava uma faca. Ela tem dado bom fogo sem problema. Não se sabe o que aconteceu, mas alguns dizem ser o homem da mamada quem fez isso. Bem, seja lá quem fez agora sumir. E pelo que parece, ele não conseguiu um dos dois. Só um momento. Não só os homens. Felizmente o caso da mamada e esse caso estão super ligados, mas não temos muito para resolver. As únicas coisas que temos são uma faca e uma fantasia de velho. Talvez o assassino não deve estar longe. Mas pessoas, este caso vai ficar para uma possível parte 2. Então, já deixe seu like, sua inscrição, mande para os amigos do zap.